Federal Sanan Gusmão promete se buca dalang hodi apoio Colégio Santa Josefina Baquita a Inarovila nebe anin sobo. Finalize ne e município Inaro anin bot sobo Colégio Santa Josefina Baquita ni uma kakulu incluimos edifício escola terceiro ciclo no secundário. Relaciona o problema ne líder nacional Cairala Sanan Gusmão no Francisco Calvadelai inclui padre paróquia Inaro halau visita urgente hodi hare direita condição nebe madre Sira enfrenta. Madre Maria Fátima Pereira informa anin no udan bot nebe acontece e loron rua fulan janeiro to fulan fevereiro ne se continua acontece bebe halau uma kakulu come mestre Naksobo. Nah, ini fini horkala ini fini saita. Tapi ide ini bang horkala antara ladukur, asrama ladukur, pekalain saya dah tu. Asta eh no. Abi bang baku orang mata. Apa misa ni? Baku orang mata. Eh, nai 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 aku kondit ni. Acontecimento ne afeta durante Sira Susar Atutoba no Hela. A situação ne Sanan Gusmão promete se haruka equipa balun tumba Inaru rode ajuda Madre Sira atu hadia ricas uma refere. Zimi Fernandes, Juvel da Costa, Gemen.